sentido e atitudes em vão. Pois muito vi em minha caminhada navegantes da ilusão, mas nós, piratas dos bons pensamentos e princípios do bem, levaremos luz aonde houver escuridão. Seu mal pensado, seu mal olhado não me faz andar pra trás e nem ficar parado. Traçadas pelas mesmas linhas que agrupam todas as vidas, formando um só elo, comandado, mundiado, comandado, comandado por Jajá. Comandado por vibrações à vida, dê força ao bem e não ao mal. E não se torne um navegante da ilusão, pois nós, piratas dos bons pensamentos e princípios,